Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Shining Force X. É, mais uma vez o nosso castelo. Castelo? Castelo. Está sendo atacado, fortaleza, sei lá. É, e tipo, só que antes disso, na real, eu vou botar os pontinhos aqui, porque eu não sou besta, tô com 52 mil pontos para colocar. Não sei muito bem no que eu vou colocar, mas vou colocar pontos. Então, ó, vou botar inteligência no 4, eu vou botar HP aqui no 20. Vou deixar no máximo magia de fogo, level 3, que é o que tem. E agora sobrou tipo uns 14 mil pontos. Só que eu não sei no que colocar não, mas tem que botar em defesa. Na verdade não, ao invés de botar em defesa, também vou botar um cado em, na resistência lá de gelo. Resistência de gelo é importante. E crítico também, né? E stun. E eu vou botar tipo na real alternando aqui, vou botar tipo. É, deu pra botar tudo level 30, ainda sobrou bastante. É, tá. E resistência a gelo, tá, só devo botar 2 pontos, mas tudo bem. Salvei direitinho. Vamos lá proteger nosso castelo. E agora tá tranquilo, né, pô? Tem canhão, tem o robozinho, ela tá forte. Tem dois amiguinhos. Pô, antes que era dificuldade, que eu chegava lá sozinho, no máximo com um cavalo escroto. E tinha que fazer a porra toda. Tá, vamos embora. Ver o que tá acontecendo lá na frente. Tá, dragão de novo. É isso aí. É muito monstro, tá dando umas quedas de frame rate bem doido. Ah, não pegou no dragão direito porque tava longe. Na verdade pegou sim. Eu vou continuar atacando magia aqui igual um doido. É, acabou, pronto. Como resolvo a situação em um minuto, já acabo não ganhando muita XP. Que isso quer dizer? Tô perdidaço, mano. Tá, vou descer ali porque tem isso aqui pra pegar. Mas vou continuar por aqui pra dar a volta completa, bonitinho, pá. Eita. Ah, acabou tudo já. Pô, vocês estão bom também. Tá ali, ó, tem a porta atrás. Tem um tesouro. Opa, quase do bobeira, hein. Knockback, tá, nem sei direito muito bem o que faz aí. Mas eu acho que, tipo, é você bater no cara e o cara, tipo, voar pra longe. Tipo, aquela porrada que o maluco vai pra longe, tá ligado? Sempre tá tudo certo. Eu vou ir desvendando o mapa, né? Opa, item.
tem uns bichos ali, vou matar eles. Ai, caralho, porra, formiga atrás de mim. Eu sem ver batendo negócio, o HP muito diminuído. Ué, o que você tá vendo? Bobão pra idade. Pra cá não tem nada, pra cá também não tem nada. Ninguém alcança não, dá uma cutucada ali. É, também aqui não dá pra ser. Olhar o mapa. É, ali eu acho que é a mesma coisa, a mesma situação de... Cara, tem um caminho aqui, ó, que eu não fui. Onde? É, pra baixo. Não sei se tem. Ó, tem um item para usar a chave. Para ver que não tem nada por aqui. Tá bom, tudo bem. Pera, tem uns monstros ali que eu não tinha lutado com eles antes, então talvez tenha algo para lá. Ou não. Ah, esse aqui ele pô. Eu não tinha visto ele antes. Ô caramba. Ah, ele é bem mais forte que o outro. É bem mais forte. Bem mais forte que o outro. Primeiro matar os auxiliares. Auxiliadores dele. Pô, mas aí fica parecendo formiga pra caramba ao mesmo tempo. Gente, pelo amor de Deus. Tranquilo, tudo certo, tudo lindo. Mais um bagulho desse que vai virar. Ah, está com os filhinhos. Desculpa matar vocês em família. Tá, provavelmente vamos bater. É, vai virar um bichão, né? É, eu tinha que ter preparado melhor, mas tudo bem. É só eu não morrer. Tô com medo. Porra, parece a aranha cuspidora de fogo do nada. Aí, galinha. Eu não sei quanto o... Caraca, agora... Olha só esse escandão, né? Chamaram um porreiro de brucutu pra cima do bagulho. Tá, eu agora levei um soco dele e vi que não é tão forte assim que ele bate não. Ah, já tá com pouquíssima vida já. Isso é, tá golpe em mim? Ah, isso deu rio em mim? Vou matar esse último bicho aqui. Pra ver se vai aparecer mais, não apareceu mais, então é isso aí. Que é isso?
É, bom, o radar, eu consegui a Green Ball e o radar vai estar melhor por causa disso. Vou botar a chave aqui. Tá, mas não sei o que isso significa. Que radar? O meu mapinha? Falar com o cachorro. Qual é o cachorro? Legal, legal. Cu. Ah, tinha que fazer isso pra quê? Pra liberar a porta. Que uma coisa tem a ver com a outra? Ah, eu podia estar lá, podia ter salvado, né? Mas estão atacando mesmo. Vou salvar de qualquer jeito, então. Mas tudo bem. Boa, robozinho. Bora. Vou não usar a magia no início. O que eu quero, tipo. Eu quero na real. Quero chapuletar aqui, ó. Tem. Se vira aí, galera. Não. Porra, não dá pra ficar de doideira assim não, mano. Aí, matou, né? Matou. Aí, vou parar os negócios aqui, pegar. É, eu vou tentar fazer essa parte, tipo, da frente primeiro, tentar focar, tipo, nos inimigos. Porque tipo de canhão eu acho que a galera tá se defendendo lá. Isso aqui é canhão. É, mas tem alguma coisa aqui que o pessoal tá só vindo daqui, de lá. É, galera, me cobre aí enquanto eu mato o bicho aqui. Ah, já mataram. Isso aí, meu povo. Vamos destruir isso aqui agora. Que isso, credo, credo. Entendi onde é que eles estão vindo. Caceta, mano. Ó que eu, tipo, subi bastante minha defesa. Dessa vez eu preferi focar, tipo, na defesa do que em inteligência. É, eu dava 900 de dano nesse cara, agora eu dou 840. Tipo, inteligência tem sua importância, mas eu achei que subiria mais o dano, o quanto de inteligência que eu coloquei. Que eu, tipo, gastei, tipo, muito nível em inteligência. Valeu, canhão. Pô, o canhão salvou muita coisa.
Cara, eu vou primeiro ir nos lugares pegar as coisas aqui, né? Olhar aqui o que os robôs mataram. Agora sim vou voltar lá com meus afazeres de guerreiro. Nossa Senhora! Pra mim, meu radar tava pica, né? Radar, eu acho que avisaria isso: que tem tipo, escândalo a 5 metros seu. Mas do meio do nada, os bichos só teletransportam aí. Pronto, acabou. Isso aqui. Ou só parece ser quebrável, mas não é quebrável, não. Opa, já um teletransportezinho, tranquilo. Don't you know, pump it up, you got to pump it up. Don't you know, pump it up, you got to pump it up. Bora, bora. Opa. É, eu acho que agora ele tá mais pica que ela. Senhor, eu nasci pra te chamar de Deus. Você tá com a galinha? Quase morro. Porra, esses bichos tão chacuando até minhas ideias. É, pra cá não tem nada mesmo. Tem um caminho aqui pro meio que provavelmente tem. É. Esperado. Isso, William. Vai me relando. Vou batendo. Tei. Vamos explorar a parte de baixo desse lugar primeiro. Que aí. Que é assim, provavelmente. A função que eu tenho aqui é pra subir. Tá, agora foi tudo, agora eu vou subir aquelas escadinhas ali bonitinhas. Na real, vou fazer o seguinte: daqui pra frente eu vou estar começando no próximo episódio. Que aí eu vou seguir esse lugar de gelo e provavelmente deve ter um boss no futuro, não duvido nada. Então, até o próximo episódio. É nóis!